E onde a morte como solução, onde o vazio do não existir, onde a arrogância do homem sem Deus, só a ilusão que te exilou aqui, onde a inércia, a inconsciência, a controvérsia, o escárnio da fé, onde o bufão, se já tinhas ciência, só a certeza do tiro no pé. Ó mãe dos servos desta legião, não há treva que oculte o pecado, erro que não possa ser reparado, por mais que alguns blasfemem, seja a dor um gatilho na alma, somos réprobos expondo mil traumas, num vale de ovelhas perdidas do pastor da luz da vida. De pé, benditos da Senhora de Nazaré, de pé, benditos da Senhora de Nazaré. Começamos mais um Setembro Amarelo, um mês inteirinho dedicado à valorização da vida. Diga não ao suicídio. Boa tarde, queridos amigos. Boa tarde, meu Rio de Janeiro. Ô, saudade. Estamos falando do interior de São Paulo, onde ainda, cumprindo nosso isolamento, nosso afastamento social, sentimos muita saudade do nosso estado natal. Boa tarde, Guapimirim. Queridos irmãos do Centro de Estudos Espíritas, Casa do Irmão Tomás, aconchegantemente conhecido como Paiol Guapimirim, Rio de Janeiro. Estamos aqui a convite da vossa presidente e nossa anfitriã, Eliana Gaudenzi. Queridos amigos, já tivemos a oportunidade de estar de corpo presente nesta célula de amor e atendimento ao próximo. Mas devido a essa tempestade que se abateu sobre a terra, essa tempestade viral, estamos hoje presentes virtualmente, mas nem por isso com menor vibração. Que nosso Senhor Jesus Cristo, em sua benevolência e misericórdia, abençoe a todos vós que reservaram esta pequena parte do dia para estar conosco e dividirmos nossas vibrações no bem com aqueles que precisam. Que o Senhor Jesus nos abençoe a todos. Na oportunidade do encontro, preparei um pequeno estudo através das canções, algumas canções feitas para o estudo, algumas já de conhecimento de alguns, textos de André Luiz, Emmanuel, onde através da música, esse instrumento fantástico de evangelização,
podemos estudar e entronizar cada vez mais ensinamentos tão importantes para a nossa vida espiritual. Queridos amigos, morrer no corpo físico é, vamos dizer assim, inerente a todos. Não sabemos a hora, não sabemos o dia, só sabemos que certamente acontecerá. Mas desencarnar já depende de nós. Muitos espíritos têm saído da carne, mas optam por não desencarnarem. Continuam entre nós meses, anos, décadas, séculos, às vezes até milênios. Porque desencarnar é quase uma opção. E digo quase porque chega um momento em que até o nosso livre-arbítrio há de ser cerceado para o nosso bem. Mas é preciso que aprendamos muito mais que morrer fisicamente a desencarnar para seguir o nosso caminho evolutivo. E um amigo e irmão na eternidade talvez tenha dado a nós a contribuição mais significativa para esse desiderato. Falo de André Luiz. Traz para a gente a sua história, escrita com a tinta da experiência pessoal. Todos os seus encontros e desencontros, desde que desencarnou na cidade do Rio de Janeiro, no final do século passado. Ou retrasado, né? Na verdade, já mudamos, né? Estamos no limiar de um novo século, não podemos esquecer. Às vezes a gente esquece dessa assustadora maravilha. Mas, na verdade, no final do século retrasado, não é aí que fala? É a esposa me ajudando aqui. Então, meus irmãos, o trabalho consiste em visitarmos esta leitura edificante, porque muitos de nós já lemos o livro Nosso Lar e muitos livros, muitos outros desta seara, mas literatura espírita é sempre assim. A gente lê, relê, lê de novo, fica um tempo sem ler e quando volta a ler se pergunta, mas isso estava aqui? Certamente estava, porque o livro é o mesmo, mas talvez nós tenhamos amadurecido um pouco mais, e aí temos uma noção diferenciada daquele mesmo trecho, porque estamos mais preparados para adentrar nas realidades de uma leitura tão transcendental. Daí nasceu a vontade de aproveitar ao máximo este presente que este amigo e irmão na eternidade, André Luiz, nos deu, e que através das canções a gente possa, quem sabe, assimilar mais a sua experiência edificante. E tudo começa bem assim. Em fins de 1941, o Espírito Emmanuel comunicou a Francisco Cândido Xavier
a existência de um projeto para o lançamento de obras que permitissem ao ser humano conhecer as condições da vida no mundo espiritual. Logo depois, aproxima-se do médium o espírito André Luiz, que informou ter sido médico em sua última existência terrena, sem revelar, no entanto, sua identidade. Apresentado por Emmanuel como novo amigo e irmão na eternidade, André Luiz, durante 700 dias, afinou-se com as faculdades mediúnicas de Chico Xavier para começar o labor psicográfico de Nosso Lar, o primeiro livro de sua lavra, lançado em 1944 pela editora FEB. E, queridos irmãos, para aqueles que já conhecem a obra sabem, o espírito Emmanuel, que então cuidava da mediunidade singular de Chico Xavier, além de coordenar este trabalho, prefaciou todos os 16 livros, 13 de notícias do mundo espiritual, mais 3 de autoajuda para a doutrina dos espíritos. E neste primeiro prefácio, à guisa de apresentação, ele nos diz assim: por vezes, o anonimato é filho do legítimo entendimento e do verdadeiro amor. Para redimirmos o passado escabroso, modificam-se nomes e funciona o esquecimento temporário como bênção da divina misericórdia. André precisou igualmente descer a cortina sobre si mesmo e, por isso, não se pôde apresentar um médico terrestre e autor humano, mas sim o novo amigo e irmão na eternidade. Por trazer valiosas impressões aos companheiros do mundo, necessitou despojar-se de todas as convenções, inclusive do próprio nome, para não ferir corações amados, envolvidos ainda nos velhos mantos da ilusão. O homem terrestre não é um deserdado, é filho de Deus, em trabalho construtivo, envergando a roupa de carne, onde precisa aprender a elevar-se. A luta humana é a sua oportunidade, a sua ferramenta, o seu livro. O intercâmbio com o invisível é um movimento sagrado em função restauradora do cristianismo puro. Que ninguém se descuide das necessidades próprias no lugar que ocupa pela vontade do Senhor. André Luiz, vem contar a você, meu irmão, que a maior surpresa da morte carnal é a de nos colocar face a face com a própria consciência, na qual edificamos o céu, estacionamos no purgatório ou nos precipitamos em abismo infernal. Vem lembrar que a terra é oficina sagrada e ninguém a menosprezará sem conhecer o preço do terrível engano a que submeteu, em verdade, o próprio coração. Os que colhem as espigas maduras não devem ofender os que plantam à distância e nem perturbar a lavoura verde ainda em flor. Certamente numerosos amigos sorrirão ao contato dessas narrativas. O inabitual, entretanto, causa surpresa em todos os tempos. Quem não sorriria décadas atrás quando lhe falassem da radiação, da eletricidade, da radiofonia? O que sabe o homem do imensurável?
além das conclusões que tira. O que sabe o homem do imponderável, se nem vê o ar que respira? Mal girou a roda do conhecimento, mal vincou os pés desse lado da vida, e arrogantemente ele já quer brincar de Deus. Seu tempo na terra é um breve momento, logo a morte vem ferindo sentimentos, desafiando a inteligência dos ateus. O que sabe o homem das mesas girantes? Só sei que mensagens chegaram. O que sabe o homem da mediunidade? Sabemos que as bruxas queimaram. Nem tão redimidos para herdar o céu, nem irremissíveis para um fogo eterno. Onde situar então, filhos de Deus? Como estar no paraíso, mães zelosas, cujos filhos choram em tenebroso abismo? Como desfrutar o estranho céu, longe dos deus? Sim, a vida continua, mais real e mais intensa. Não importa a sua fé, a despeito de suas crenças. Sim, a vida continua, em toda a diversidade, entre afetos e famílias, em falanges e cidades. Sim, a vida continua. Nem tão redimidos para herdar o céu, nem irremissíveis para um fogo eterno. Onde situar então, filhos de Deus? Como estar no paraíso, mães zelosas, cujos filhos choram em tenebroso abismo? Como desfrutar o estranho céu, longe dos deus? Faixas de afinidade, sabe a lei de atração? Formam-se sociedades, cada qual sua dimensão. Renascer e renascer e renascer então. Sim, a vida continua, mais real e mais intensa. Não importa sua fé, a despeito de suas crenças. Sim, a vida continua, em toda a diversidade, entre afetos e famílias, em falanges e cidades. Sim, a vida continua, seus efeitos, suas escolhas, paraísos e umbrais, galhos renovando folhas. Sim, a vida continua, progredindo, renovando, e nascendo e renascendo, vou do átomo ao arcanjo. Sim, a vida continua. Vezes o DJ se enrola, tá? Ah, consegui. É que tem que ser artista
palestrante, DJ, tudo ao mesmo tempo. E às vezes a máquina prega uma peça na gente. Continuando então o nosso estudo, irmãos, eis aqui, resumida em forma de canção, a primeira mensagem do amigo e irmão na eternidade, André Luiz. Ó caminhos das almas, misteriosos caminhos do coração, é mister percorrer-vos antes de tentar a suprema equação da vida eterna. Muito longa, portanto, nossa jornada laboriosa, que a canção traduza apenas uma ideia desta verdade fundamental. A vida não cessa, é fonte eterna. A morte é o jugo escuro das ilusões, é um modo contínuo noutras dimensões de conhecimento, de aquisições, que a alma percorre etapas diversas, se purificando a se avolumar, assim como um rio antes do eterno mar da sabedoria. Morrer para o mundo é adormecer, porém não decide, não, o destino do ser. Ó caminhos da alma, temos que percorrer, viver nossos dramas, resolver um por um, detalhe a detalhe, num longo processo de aperfeiçoamento espiritual. Seria infantil querer resolver transcendentes questões num piscar de olhos. Uma vida apenas um ato, 100 anos apenas um dia, um serviço, uma experiência, vitória, uma aquisição, um corpo, uma roupa no mundo, o mundo mais um em zilhões, e a morte, o sopro renovador, a morte, o sopro renovador. E quantos atos, e quantos séculos, quantos serviços, pelos desenganos do meu coração. E quantas roupas, quantas aquisições, quantas vestes carnais preciso por uma nesga de iluminação. E quantos atos, e quantos séculos, quantos serviços, forjar um verdadeiro cristão. E quantas roupas, quantas aquisições, quantas vestes carnais preciso por uma nesga de iluminação. E quantos atos, e quantos séculos, a vida não cessa. O DJ. Nos informa então André Luiz, amigos, e o letrado em filosofia religiosa fala de deliberações finais e posições definitivas. Ai, por toda parte, os cultos em doutrina, mas analfabetos do espírito. É preciso muito esforço do homem para ingressar na academia do Evangelho do Cristo Jesus. Ingresso que se verifica quase sempre de estranha maneira, ele só na companhia do Mestre. Em verdade, não fui um criminoso no meu próprio conceito. A filosofia do imediatismo, porém, absorvera-me.
filho de pais excessivamente generosos, conquistei meus títulos universitários sem maior sacrifício, compartilhei os vícios da mocidade do meu tempo, organizei o lar, os filhos e a tranquilidade econômica do meu grupo familiar. Mas, examinando atentamente a mim mesmo, algo me fazia experimentar a sensação de tempo perdido, com a silenciosa acusação da consciência. Habitei a terra, gozei-lhe os bens, colhi as bênçãos da vida, mas não retribuí ceitil do débito enorme. Tive pais cuja generosidade e sacrifício por mim nunca avaliei. Deliciei-me com os júbilos da família, esquecido de estender esta bênção divina à imensa família humana, surdo a comezinhos deveres de fraternidade. Assim, como a flor de estufa não suportava agora o clima das realidades eternas, não adestrei órgãos para a vida nova. Era justo, pois, que aqui despertasse a maneira de aleijado que, restituído ao rio infinito da eternidade, não pudesse acompanhar a carreira incessante das águas. Cabelos eriçados, coração aos saltos, medo terrível senhoreando-me. Muita vez gritei como louco, implorando piedade. Assim despertei do outro lado da vida. Meu nome, André Luiz. Eu guardava a impressão de haver perdido a noção de tempo e de espaço. Convictude não mais pertencer ao número dos encarnados. No entanto, meus pulmões respiravam. Surpreendentemente, até meus pelos cresciam. Desde quando eu me tornara um joguete do desconhecido, eu nada entendia. Caminhando qual duende amargurado nas grades escuras do horror, ouvi lamentos muito mais comovedores que os meus de assombro e pavor. E a estranha viagem prosseguia, o medo de Roldão me impelia. Desde que me desprendera dos últimos laços do corpo na cova sombria, preferia a ausência total da razão, o não ser dos doutos sem religião. Pobre espírito sem espiritualidade, ante o tufão da verdade. Há quem recorrer, pra quem apelar, terrível abandono, assédio incessante. Forças perversas me assombravam nos ermos caminhos. Oh, irmãos na carne, acendem vossas luzes antes de atravessar o irremediável. Buscai a verdade antes que a verdade vos surpreenda. Preferia a ausência total da razão, o não ser dos doutos sem religião. Pobre espírito sem espiritualidade, ante o tufão da verdade. Há quem recorrer, pra quem apelar, terrível abandono, assédio incessante. Forças perversas me assombravam nos ermos caminhos. Oh, irmãos na carne, acendem vossas luzes antes de atravessar o irremediável.
Buscai a verdade antes que a verdade vos surpreenda. Há quem recorrer, pra quem apelar, terrível abandono, assédio incessante. Forças perversas me assombravam nos ermos caminhos. Antes de atravessar o irremediável, buscai a verdade antes que a verdade vos surpreenda. Pronto. Continua então a viagem de André Luiz. Torturava-me a fome e a sede me escaldava. A circunstância mais dolorosa, no entanto, não era o terrível abandono a que me sentia votado, mas o assédio incessante de forças perversas que me assomavam nos caminhos ermos e obscuros. Que buscais, infeliz? Aonde vais, suicida? Essas acusações repetidas incessantemente perturbavam meu coração. Infeliz, sim, mas suicida, nunca. Essas acusações, a meu ver, não eram procedentes. Eu havia deixado o corpo físico a contragosto e recordava meu porfiado duelo com a morte. Firme e resoluto a princípio, comecei por entregar-me a longos períodos de desânimo e senti que as lágrimas longamente represadas visitavam-me com mais frequência, extravasando do coração. E o letrado em filosofia religiosa fala de deliberações finais e posições definitivas. Ai, por toda parte, os cultos em doutrina, mas analfabetos do espírito. Nunca procurei com a luz do coração, sempre vi a fé como ópio da razão. De repente a casa cai, a morte vem, traz à tona quem é quem, traz à tona quem é quem. Na dor aprendi que escolhi estar aqui. Todo mundo é luz do rebanho de um rabi. Apesar do imenso inferno moral, das camadas do umbral, das camadas do umbral. Aí eu bati na porta do céu, ao desprender-me do barro carnal. Aí eu bati na porta do céu, mas sem bagagem espiritual. Aí eu bati na porta do céu, aí eu bati em vão na porta do céu. Frio a congelar, sede a endoidecer,
outra vez comido limo nas escarpas. Suguei a pedra recordando a mesa farta. Porta do céu, ao desprender-me do barro carnal. Aí eu bati na porta do céu, mas sem bagagem espiritual. Aí eu bati na porta do céu, aí eu bati em vão na porta do céu. Frio a congelar. Comido limo nas escarpas, suguei a pedra recordando a mesa farta. E o letrado em filosofia religiosa fala de deliberações finais, posições definitivas. Ai, por toda parte, os cultos em doutrina, mas analfabetos do Espírito. Vamos ao DJ. E continua André Luiz. Ele diz assim: meus conhecimentos ante o infinito semelhavam-se a pequenas bolhas de sabão levadas ao vento. Perguntando a mim mesmo se não enlouquecera, encontrava a consciência vigilante, esclarecendo-me que continuava a ser eu mesmo, com o sentimento e a cultura colhidos na experiência material. Castigava-me a fome todas as fibras, mas o abatimento progressivo não me fazia cair definitivamente pela falta do alimento. Acentuava-se o desalento. Foi quando comecei a recordar que deveria existir um autor da vida, fosse onde fosse. Essa ideia confortou-me. Eu que detestava as religiões do mundo, experimentava agora a necessidade de conforto místico. Quando as energias me faltaram de todo, quando me senti absolutamente colado ao lodo da terra, sem forças sequer para reerguer-me, pedi ao Supremo Autor da Natureza me estendesse mãos paternais em tão amargurosa experiência. Quanto tempo durou a rogativa? Quantas horas consagrei a súplica de mãos postas, imitando a criança aflita? Apenas sei que a chuva de lágrimas me lavou o rosto e todos os meus sentimentos se concentraram na prece dolorosa. Ah, é preciso haver sofrido muito para entender todas as misteriosas belezas da oração. É necessário haver conhecido o remorso, a humilhação, a extrema desventura, para tomar com eficácia o sublime elixir da esperança. E foi nesse instante que as neblinas espessas se dissiparam e alguém surgiu, emissário dos céus. Eu que detestara as religiões do mundo, experimentava agora a necessidade de conforto místico após a morte.
quando as energias me faltaram de todo, quando me senti absolutamente colado ao lodo da terra, me virei para Deus e fui ouvido. Naquele instante crucial, em que a neblina dissipou, alguém surgiu no vendaval, e ao se inclinar me fixou. Sorriso franco, paternal, simpaticíssimo Senhor, será que Deus ouviu a minha súplica, o meu clamor? És tu um anjo, uma visão, unindo forças em querer, um emissário do Senhor, e o benfeitor pôs-se a sorrir e disse: chama-me Clarencio, em Cristo apenas teu irmão. O pranto me banhava a alma em desatada profusão. Um alvo lençol foi estendido à guisa de marca improvisada. Servos desvelados, zelosos me alçavam para a embarcação apropriada. Coragem, meu filho, que o Senhor provém, a nenhuma ovelha ele desamparará. Mas precisa descansar, guardar a calma, lágrimas sinceras vão lavando a alma. Sigamos sem demora, ainda pude ouvir o meu novo amigo aos enfermeiros falar. Com toda a presteza temos que retornar, precisamos atingir nosso lar. Em Cristo apenas teu irmão, o pranto me banhava a alma em desatada profusão. Um alvo lençol foi estendido à guisa de maca improvisada. Servos desvelados, zelosos me alçavam para a embarcação apropriada. Coragem, meu filho, que o Senhor provém, a nenhuma ovelha ele desamparará. Mas precisa descansar, guardar a calma, lágrimas sinceras vão lavando a alma. Sigamos sem demora, ainda pude ouvir o meu anjo amigo aos enfermeiros falar. Com toda a presteza temos que retornar, precisamos atingir nosso lar. Naquele instante crucial. Agora, água de esposa. Obrigado, amor. Clarencio, capítulo 2. E segue então o nosso estudo, nos diz André Luiz, agora resgatado daquela região de sombras. Embora transportado à maneira de ferido comum, lobriguei o quadro confortante que se desdobrava à minha vista. Clarencio, que se apoiava num cajado de substância luminosa, deteve-se à frente de grande porta encravada em altos muros, cobertos de trepadeiras floridas e graciosas. Tateando um ponto da muralha, fez-se longa abertura pela qual penetramos silenciosos.
Envolvendo os dois enfermeiros na vibração do meu reconhecimento, esforcei-me por lhes dirigir a palavra, conseguindo perguntar por fim: amigos, por quem sois? Explicai-me. Que novo mundo me encontro? De que estrela me vem agora esta luz confortadora e brilhante? Um deles afagou minha cabeça como se fora conhecido pessoal de longo tempo e me respondeu: estamos nas esferas espirituais vizinhas da Terra, e o sol que nos ilumina neste momento é o mesmo que nos aquece o corpo físico quando encarnados. Logo depois, ouvi o generoso ancião recomendar, carinhoso: guardem nosso tutelado no pavilhão da direita, que mais tarde virei vê-lo. Vim a saber também mais tarde que quase 9 anos do calendário da Terra haviam se passado desde que deixara o corpo físico, sem que eu tivesse a menor noção nem de tempo, nem de espaço. Busquemos construir essa instância espiritual na qual o nosso amigo e irmão foi recolhido através da canção Instância chamada Nosso Lar. Muros altos e floridos, suave e branda claridade, ao longe um gracioso e radiante foco de luz, qual pôr do sol em tardes primaveris, majestosas construções e extensos jardins e um alvo edifício, a feição de um grande hospital, abnegados enfermeiros desdobravam-se em atenção, recomendações carinhosas, meu Deus, quanta gratidão. No leito acolhedor sorvi a água da paciência, aprendi a me calar, falar menos de mim, recomeçar, recomeçar. Quase tudo cópia da Terra, porém bem mais perfeito e melhor. Árvores frondosas, pavimentadas avenidas, vias públicas repletas de entidades, edifícios ministeriais, bairros residenciais, e ao centro a governadoria sustenta excelsa harmonia. E o mesmo sol que aquece a Terra, qual matriz da vida, aquece aqui também, bálsamo da solicitude que provém do Criador. Música sublime, confortadora, embalsamava o ambiente hospitalar. E o nome da cidade é Nosso Lar. Um plano vizinho à Terra, como é que eu poderia imaginar? O véu
toda ilusão é muito denso nos círculos carnais. E há uma multidão desavisada se comprometendo cada vez mais. E o mesmo sol que aquece a terra, qual matriz da vida quer seguir também? Bálsamo da solicitude que provém do Criador. Música sublime, confortadora, embalsamava o ambiente hospitalar. E o nome da cidade é nosso lar. Nosso lar. Nosso lar. Nosso lar. É o nome da colônia espiritual que André Luiz nos apresenta nesta primeira obra. Em narrativa vibrante, o autor nos transmite suas impressões e descobertas sobre a vida no mundo espiritual, atuando como um repórter que registra suas próprias experiências. Revela-nos um mundo palpitante, organizado de forma exemplar, onde espíritos desencarnados passam por estágios de educação espiritual. André Luiz, agora cidadão de nosso lar, segue trabalhando e servindo até os dias atuais, nesta que é uma das milhares de colônias espirituais espalhadas por todo o entorno do nosso planeta. Há muitas moradas na casa de meu pai. Jesus, por João 14. Nosso lar, nosso lar, nosso lar. Queridos amigos, como disse no início do nosso estudo, Emmanuel, esse espírito amigo benfeitor, escreveu todos os prefácios dos 16 livros que pertencem a esta seara. Então escolhi este prefácio para terminarmos nosso estudo. A lenda do peixinho vermelho. Ele está no livro Libertação. E é meio que autoexplicativo. Mas vale a pena a gente trabalhar. Na causa do assunto. Vamos lá. Emmanuel nos compara a peixes gordalhudos e preguiçosos, vivendo num lago completamente enlodado, lodacento, né, diria assim, onde um peixinho vermelho, por não ter guarida, não ter proteção desses gordalhudos indiferentes peixarrões, desce e desemboca no oceano. E descobrindo tantas maravilhas, ele resolve voltar para dizer aos preguiçosos e distraídos peixarrões que além dali existia uma infinidade de vida, um oceano grande, imenso, onde tantas coisas eram possíveis. Então nos diz Emmanuel, o esforço de um André Luiz, que seria então o peixinho vermelho, buscando acender luz nas trevas, é semelhante à missão do peixinho. Encantado com as descobertas do caminho infinito, realizadas depois de muitos conflitos no sofrimento, volta aos recôncavos da terra, anunciando aos antigos companheiros que além daqui, deste cubículo onde nos movimentamos, resplandece outra vida mais intensa e mais bela, exigindo, porém, acurado
aprimoramento individual para a travessia da estreita passagem de acesso às claridades da sublimação. Há, contudo, peixes humanos que sorriem e passam. Entre a mordacidade e a indiferença, mas para todos os caminheiros da vida humana, pronunciou Jesus as indeléveis palavras: a cada um será dado segundo as suas obras. Cantemos com Emmanuel, então. Reza a lenda que ao centro de formoso jardim havia um caprichoso lago, espelhado, todo ornado em ladrilhos azuis. Neste reduto aconchegante, acolhedor, vivia sem preocupação toda uma comunidade de robustos peixarrões. Nédios satisfeitos, plenos, eles se refestelavam entre a gula e a preguiça, empanturrados, ociosos e contentes. Distraídos, só comiam e dormiam e comiam sem parar, como se aquele mundo fosse se acabar. Lai, lai, lai. Lai, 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 lai. Desprezado pelo cardume, ali também vivia um frágil peixinho vermelho, sem arrimo, sem abrigo, sem ninguém, sem lar. E mal comia e mal dormia e desnutria e não parava de nadar, dia e noite, noite e dia, todo dia sem parar. Os mais gordalhudos e abelhudos tomavam para si larvas e moscas e minhocas, nessas águas de ninguém, era cada um por si. E não sobrava pro peixinho quase nada, e pra dormir nenhuma loca, ocupavam ali os nichos e as bibocas. Lari lai, lari lai, lai lai lai, lari lai, lari lai, lai lai lai, lai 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 lai. Já que tinha mesmo que nadar sem pouso pro repouso, o pequeno navegante, e pra comer nem mesmo uma larvinha errante. Pois se o peixinho a estudar o velho lago, qual jamais fizera antes, estudou também as cheias, as marés e as vazantes. Cada loca estreita, fenda, cada entrada e saída, escoamento do lugar, o tamanho, a quantidade de ladrilhos. Macérrimo que já estava, logo achou saída estreita do lugar e desceu o curso d'água a nadar. Lari lai, lai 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 lai. Paisagens deslumbrantes, ornadas de flores, viu regos e quedas d'água, descendo o rio onde todo rego deságua. De suas margens viu estrelas, viu os homens, animais, embarcações, pontes, arvoredos, cabanas e mansões. Finalmente o bom peixinho logo desaguou no mar, ainda ébrio, extasiado,
empolgado, agradecido por ali chegar. Mais uma imensa compaixão botou em prova o seu bondoso coração, e compadecido ao velho lago quis voltar. Lai, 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 lai. Esbelto e satisfeito, o bom peixinho então supôs que causaria entre os seus surpresa, entusiasmo, admiração. Cheios do orgulho, do cinismo, da vaidade, nenhum deles lhe deu bola. Pesados, ociosos, não fizeram nem marola. Falou do peixe lua, do peixe galo do mar, do robalo e do xaréu, de um tal peixe coelho, chernes e salmões. Que havia vida ali no lago, vida incrível, vida intensa além dali. Bastava acreditar e lhe seguir. Lai, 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 lai. Gritaram os gordalhudos, sai daqui, vai-te daqui, já está provado. Nosso lago é o centro do universo. E não há vida, não há peixes, nem comida para além desses lençóis, que o bondoso Deus dos peixes só tem olhos para nós. A golpes de sarcasmo foi expulso o bom peixinho, que retorna ao oceano humilhado, estristecido, escorraçado. Mas logo pavorosa seca devastou rios e córregos e lagos, pereceram vaidosos e obcecados. Lai, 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 lai. O esforço de um André Luiz buscando acender luz é semelhante ao do peixinho que retorna aos recôncavos da terra, pra nos dizer que além daqui outras paragens resplandecem tão reais, deslumbrantes, plenas de grandezas espirituais. Mas ainda há cardumes de peixes humanos em locas temporárias, respirando o lodo da indiferença. Mas a sentença do divino e bom pastor eternamente se renova a cada um segundo as suas obras. Lai, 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 lai. Bom, gente, está entregue este pequeno esforço em evangelizar, informar e, quem sabe, até nos lembrar, nos relembrar de leituras que já fizemos, mas que ainda temos dificuldade em colocar em prática ensinamentos tão profundos e derivados de um evangelho
escrito para nós já fazem 2000 anos. E para aqueles que ainda não tiveram a oportunidade de ler, leiam. São informações valiosas, um presente, na verdade. Porque ele pinta para nós, escreve para nós a sua experiência pessoal e real em sua caminhada. E hoje temos nosso chat, né? Vamos saber com a nossa, com a esposa, quem é que está acompanhando a gente hoje? Antes de tudo, eu vou ler para você o agradecimento da Eliana Galdense, que já nos recebeu algumas vezes com muito carinho lá em Guapimirim. Ai, que bom. Ela escreveu várias coisas muito lindinhas ao longo da apresentação. Eu vi tudo, viu, Eliana? E ela mandou aqui um recado. Agradecemos de coração pelo carinho de vocês, Carlinhos e Monicá, para com a casa do irmão Tomás. Deixamos aqui nosso afetuoso abraço, pedindo a Deus para que este trabalho maravilhoso siga sempre. Obrigado, querida. Deus te abençoe. Eu costumo dizer que quando vamos mais de uma vez em uma casa, nos tornamos tarefeiros também desta casa. Então, conte com os tarefeiros aqui. Você sabe que durante a apresentação ela falou que fica pensando como é musicalizar letras tão profundas. Ela falou de competência. Aí eu queria dizer aqui que é muito suor, às vezes lágrimas, às vezes risos, noites insones, muita leitura. E muita, é bem assim. E muita vontade também, querida, de eternizar. De eternizar essa mensagem dentro do meu coração. Eu penso que cantando, né, a gente consegue, porque aí, quando a gente transforma em canção, a gente de quando em quando está cantando, e aí vamos entronizando devagarinho aqueles ensinamentos tão profundos e tão importantes na nossa vivência, né, na nossa vivência do dia a dia, e aí vamos saindo desse marasmo, desse sono espiritual, né, que às vezes ficamos mesmo diante de ensinamentos tão importantes para a nossa ascensão. Nossa querida Lúcia Chagas, lá do Gela, está assistindo, lá Lucinha do Leôncio. Lúcia Chagas! Como sempre, ela está do início ao fim. Obrigado, mandando querida. Corações, um beijo grande, querida. A Cidália de Jesus de Souza. Primeiro ela tinha mandado carinho, estou mandando meu beijo. Meu beijo, Cidália, adoro. Mas ela fez uma declaração aqui. Coração mais leve nesse fim de tarde. Obrigado, Carlinhos. Obrigada pela energia tão boa dos amigos. Agradecimentos em nome do Joana Dark de Saracuruna. Oh, coisa boa. Alô, Saracuruna. Um beijo grande nosso para vocês. Bom, então vamos lá. Eliana já está falado, está aqui desde cedo, desde 4h30. Wanda de Paula, do Rio. Nossa querida Janaína Argolo, que sempre coloca lá cedinho para ficar esperando. Natalícia, lá de Miami. Logo na primeira música, ela falou que estava lembrando do nosso queridão amigo Drummond. Oh, meu Deus. Nata, depois manda notícia dele. Depois manda notícia para nós. Saudade daquele irmão querido. E você acredita que Natalícia teve o desplante de dizer que não conhecia se A Vida Continua? Sim, A Vida Continua. Falei, como assim? Essa apresentação ela já viu um monte de vezes. É verdade. Mas é que teve um momento que a gente trocou a canção. Ah, então é isso. Mas é assim mesmo. Às vezes eu me surpreendo. Isso estava aí e... A nossa querida Dona Dionísia que sabe, né, Dona Dionísia? Ele vai mudando tudo e a gente fica perdida atrás. Falar nisso, a nossa roxinha, Dona Dionísia, está por aí? Está por aí, ela me ajudou aqui, porque em um momento uma companheira disse que o som não estava bom.
E aí eu perguntei para... Eu fico testando aqui nos dois aparelhos de celular, mas recorri a ela. Dona Dionísia, como é que está o som aí? Ela, está lindo. E aí eu lembrei que às vezes acontece... Você aumentou aí. Não, amor, estava... Não, eu não aumentei, não. É que só estava em um canal. Ah, entendi. Gente, agora eu estou histérica. Estereofônica. Mas... às vezes acontece do som ou da imagem travar e é só sair e voltar. Isso eu aprendi com os jovens. Natalícia ficou aqui no maior debate com Rony Alex Encarnacion Lopes, que eu depois, eu não vou ler agora para você, amor, que você vai ficar ruborizado, porque ele fez comentários muito lindos. Depois ficou debatendo com dona, com Natalícia. Cantor dos céus foi o mínimo. Que bom. Muito gostoso. E dona Dionísia notou que a imagem está mais nítida. É luz, dona Dionísia. A gente mexeu na luz. Dona Dionísia, eu nunca vi mais. Esposa, além de ter um olhar muito aguçado, ela tem passagem, trabalhou já com fotografia. Então ela vai sempre inventando, ela está sempre arrumando um jeito de melhorar. E nesse jeitinho, a cada hora ela melhora um pouquinho, aí ó a coisa, olha o resultado chegando. A nossa câmera de captação não é essas coisas, aí a gente enche de luz que melhora um pouquinho. É o jeito, não tem jeito, é por aí. Humberto Neves de Guapi, algumas pessoas eu consigo identificar que são da casa, hein? Humberto Neves de Guapi, um grande abraço. A Zenilda Ângela é outra que fez igual a dona Natalícia, fez um elogio para Clarencio, capítulo 2. Linda canção, é mesmo, é muito emocionante. Está assistindo aqui com a gente a Marlene Menezes, de Arapiraca, Alagoas. Cidália de Jesus, que eu já fiz um comentário dela, bem gostoso. Emita Rodrigues. Adriana Messiano, está ouvindo no trabalho. Fala baixo para ninguém ouvir. Aqui de São Paulo, capital. Aqui pertinho, viu, Adriana? Selma Sueli mandou beijo para mim, eu mando de volta. Rony Alves Encarnacion Lopes disse que você é nobre voz das esferas maiores, tá bom, amor? Só vou te contar essa, nobre voz das esferas maiores. Ai, que bom, obrigado. Ele é do Grupo Jovem Espírita Parque Bristol, São Paulo, capital. Eu só queria saber se ele é jovem, fiquei bem curiosa. Soledade Esteves também é de Guapi, um beijo grande. Soledade. A gente deve bem ter conhecido lá, né? Lucinha Chagas, eu já falei. Carlos Carvalho, José Barbosa, sempre presente. Um abraço para a mãe, viu, José? Cleide Abude, Solange Mansur, Lúcia Nascimento, Val Quinteiro, um beijo, querida. Manilce Claro, está assistindo de Cabo Frio, Rio de Janeiro. Minha prima mora lá. Ela é do Centro Espírita Trabalhadores de Jesus. A Dirce Soares está assistindo aqui pertinho, quase perto, né? São Vicente, Baixada Santista, Baixada de São Santista, Paulo. Fátima Rezende Garcia, do Rio de Janeiro. Maria Aparecida, aqui de Sorocaba, São Paulo. Rita Souza, Alcione Vieira da Silva. Olha, Vitória, Pernambuco. Ilha de Itamaracá, Pernambuco. Oh, coisa boa. Ana Lúcia Freitas, disse que te conhece do Gela. Ana Lúcia. Vitalina Rosa. Vita, ela é a famosa Vita de Itabuna, Bahia. Itabuna, alô Bahia. Beijo, Vita. Célia Esteves de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro, lá de Miguel Couto. Felipe Camilo, do nosso lar de Del Castilho, Rio de Janeiro. Do Ari. Uhum. Felipe Camilo. Maria José Lopes Santos. Janete Neri, de Praça Seca, Rio de Janeiro. Falou para mim. Fechou. Que sensibilidade para transformar em música essa linda obra de André Luiz. Ela estava ouvindo Clarencio, capítulo 2, quando falou isso. Que bom. Comentário mais gostoso, né? Geni Maria da Costa. Um beijo, Geni.
Marcelo Vaz está convidando você para visitar Mendes, Rio de Janeiro. Mendes também é no alto, né? É no alto. É na serra também. A gente está aqui em Campos do Jordão. Isso. A gente tem que descer um pouquinho. A gente sempre tem que descer. Campos, você sabia que Campos do Jordão é a cidade mais alta do Brasil? Não sabia, não. É a cidade mais alta do Brasil. Nossa, gente. A gente olha todo mundo de cima. Adoro. Alba Cirilo, Vera Moraes, Macaíba, Rio Grande do Norte. Desculpa, Vera, eu não sei se é Macaíba ou Macaíba. Rio Grande do Norte, depois eu vou pesquisar. Tatiane Ribeiro, Lúcia Neves, fechou também com um comentário muito lindo. Mágica se faz ao unir literatura, sonoridade da música e a harmonia de interpretar. Coisa boa. Nossa, eu emocionei quando li. Emocionei agora de novo. Obrigado, linda. Lúcia Neves. Obrigado, Lúcia. Deus te abençoe. Também está assistindo aqui o Carlos Sandin, do AEL de São Paulo. Ô, AEL! Quanto tempo! Wanda de Paula disse que encontrou o novo álbum Gratidão no Spotify. Isso. E disse que Gratidão está incrível. Parabéns. Eu também acho, Wanda. Obrigado, Wanda, pelo carinho. Falar nisso, domingo vai ter continuação, né? Vai ter continuação da live. Não sei se vai ter, não. Não gosto de anunciar, né, dona Dionísio? Que eu anuncio e ela não faz. Parece que sou eu que vou cantar. É, mas é ela que organiza tudo. Ela não organiza, eu não canto. Não, vai ter. Domingo, 17 horas. Talvez não tenha pelo Facebook. Meu telefone não está querendo colaborar. É verdade. Mas com certeza vai ter pelo YouTube. É por isso que é melhor cancelar e resolver isso. Porque é importante que vá pelo Face, Face também. Né? Vai ser a continuação do lançamento do álbum Gratidão. Se não for nesse domingo, vai ser no outro, gente. É verdade. Leni Alves, ela entrou meio no finalzinho, é show. É, Letícia Albino de Oliveira, ama suas canções. Ela e o esposo, Rodrigo, tem o sonho de um dia poder receber sua visita no Centro Espírita André Luiz, em Carmo do Parnaíba, Minas Gerais. Com o maior carinho. Assim que a tempestade passar. Muito bem. Estão aqui também tanta gente deixando recados tão bonitos, mas eu vou de trás para frente. Nancy Lessa, Carlinhos, você é um anjo espalhando paz. Meu pai, quando esteve doente e usando nebulizador, eu colocava sua música. E um dia não coloquei. E ele disse que o aparelho estava quebrado. Ai, que coisa. Logo entendi que era a falta da sua música. Gratidão. Ele tem 94 anos. Ah, Deus o abençoe. Rosário Meirelles, boa noite, amigo. Está atrasada. Rosário, eu tenho para te dizer. Ah, Rosário, se não me falha a memória, é lá de Portugal. Rosário Meirelles. Rosário, só para você saber, essa apresentação ao vivo fica aí no canal. Você pode clicar e ver do início, que hoje foi uma delícia. Desde o início. Nancy Lessa Mafra, gratidão. Ricardo Aguiar Marques, estava com saudade de vocês. Abraços do SEAC de Teresópolis. Aí, Rosário é de Porto, Portugal, tá vendo? É, aproveita, né? Aproveitar que a esposa lembrou. Neste canal que vocês estão agora, chama-se Carlinhos Conceição TV Joa, além daqui. T, a letra T, a letra V, depois continua, Jô Além Daqui. Todas as canções desse estudo, de outros estudos, estão disponíveis totalmente de grátis neste canal, gente. É, são 9 álbuns, todos em playlist para vocês curtirem canção a canção. Muitos estudos. Playback. Playbacks para quem gosta de cantar. Para quem gosta de karaokê, quem gosta de cantar. Tem playback e tem karaokê, tem as duas coisas. E já que estão no canal, inscrevam-se, porque isso nos ajuda a divulgar cada vez mais o bem, tá bom? Essa compartilhada que vocês dão é essencial. Agora a dona Dionísio e Natalícia ficam no início. Vamos compartilhar, gente. Olha, eu vou botar na PA. Dona Dionísio, que a gente fala sempre, é Lauro Pontes. Ela usa o nome do marido para entrar incógnita, mas não adianta, que a gente sempre conta para todo mundo. Aí, dona Dionísio, acabaram com a sua
Invisibilidade. Identidade secreta. Eunice Nery, gratidão pelas mensagens através das músicas. Ela fala de Canavieiras, Bahia. Eliana Galdense, o povo veio de tudo que é lugar para te assistir, hein? Que bom. Está todo mundo no Irmão Tomás, todo essa mundo. Casinha deliciosa. Pegamos uma. Você lembra da última vez que nós fomos lá? Um temporal arrumado. Só parou na saída. É verdade. Elisandra Freire Santos, eu não vou dizer aqui, depois a gente lê. É, fica feliz em assistir mais uma live de bênçãos maravilhosas. Ela é dessas que assiste a mesma apresentação para encontrar os erros, né? Maria Paiva, de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Francisca Carneiro, de Fortaleza, Ceará. Paz e bem, querida. José Carlos Carvalho, lindo, parabéns, grande abraço. A Nancy fala de Lagoa Real, Bahia. Ismael Silva, Sumaré. Maria do Socorro, ama muito, Recife, Pernambuco. Marluce Vasconcelos, dando boa noite para a família espírita. O Rony colocou, depois a gente lê, amor. Você vai ficar roxinho, você não vai ficar vermelho, não. Obrigado, Rony. Marluce, Carlota Zulfo, parabéns, gratidão, adoro você. Railton Oliveira mandou um coraçãozinho. E o DJ Edmar Faria compartilhando o passado. Boa noite, estamos junto. É isso, amor. Aos amigos que eu não citei, às vezes eu me perco, mas a gente deixa muita gratidão. E oferecendo essa última canção. Antes, só vamos lembrar de uma coisinha, já que estamos no Setembro Amarelo. Você falou de CVV? Não falei. É. A hora é essa. 188, Centro de Valorização da Vida. Quem está com o coração apertado, por qualquer motivo, é sempre um ouvido franco e amoroso do outro lado. Pessoas que se dedicam voluntariamente a esse trabalho lindo. E CVV também pode ser entendido como vai você. Olha, começa com essa pergunta, né? Muito lindo. Que bom, né? Então, gente, não deixem de ligar. Vale a pena. E muito mais importante, o mais importante deste recado é que possamos todos nos unir, ao menos este mês, todo dedicado à valorização da vida e não ao suicídio. Então, divulguem esse número, falem com seus amigos, com seus amores, divulguem, porque há corações que se importam. É um trabalho voluntário da maior importância. E é um número simples, 188. Como vai você? Tá legal? Espalhem essa notícia, ao menos este mês, que dedicamos a combater este flagelo silencioso que tem ceifado tantas vidas e destruído tantas famílias. Ajudem. Deixemos essa última canção do meu coração, do coração de esposa, em homenagem a esta célula de amor e de atendimento fraterno que fica em Guapimirim, ao Centro de Estudos Espíritas, Casa do Irmão Tomás. Obrigado à nossa querida presidente e anfitriã, Eliana Galdense, pela oportunidade de nos reunirmos acerca dos ensinamentos do Cristo Jesus através dessa doutrina de amor. Eu sinceramente acredito que toda casa que recebe e ampara em nome do Cristo Jesus e que hasteia bem alto a bandeira da caridade é e será para sempre que assim proceder. Uma santa casa santa. Deus os abençoe a todos. Yeah, yeah.
nesta casa eu me encontrei. Entrei e aqui dentro vi saída. Sim, foi nessa casa de amor que as benesses do labor cicatrizaram minhas feridas. Depois de muitos e muitos passes, estudo e água da paciência, religar e religuei, filosofiquei, tomei ciência. Aqui, nesta casa de oração, orei, pratiquei o evangelho. É, foi nesse pouso espiritual que eu conheci a vida real. Rompi de vez com um homem velho. Depois de muitos e muitos passes, leitura e água da fé, religar e religuei. A casa quando é santa é posto de emergência, hospital de alma, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, oh, Santa Casa Santa. Eu fiz amigos do peito, pessoas com quem posso contar. Atendimento fraterno, culto do evangelho no lar. Sim, nessa oficina de Jesus, chorei cantando quanta luz, com as vibrações desse lugar. Depois de muitas e muitas quedas, me fortalecendo na fé, religar e religuei. A casa quando é santa é posto de emergência, hospital de almas, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, oh, Santa Casa Santa. Por isso canto e dou graças a Deus, secando lágrimas nos olhos meus. Depois de muitas e muitas preces, palestras e água da fé, religar e religuei. Toda casa quando é santa é posto de emergência, hospital de almas, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, oh, Santa Casa Santa. Posto de emergência, hospital de almas, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, oh, Santa Casa Santa. Obrigado, queridos amigos. Obrigado, irmão Tomás, tarefeiros, benfeitores, amigo desta casa de amor. Que Deus os abençoe e até a próxima vez, se Deus quiser.